De acordo com o texto, o autor de O Barão nas Árvores é. Esta é uma questão que cobra o mecanismo de coesão. O mecanismo de coesão por substituição. Então, quem é o Barão nas Árvores? Né? Então, para evitar uma repetição desnecessária. Então, ele falou de Ítalo Calvino, ele selecionou e editou os 200 melhores contos da tradição popular italiana. Após essa investigação literária, ele sentenciou. Então aqui o elemento de coesão por omissão, então, olha, ele que se intenciou. os contos de fato são verdadeiros. E aí para retomar, em vez de colocar ele, por exemplo, colocou o autor de O Barão nas Árvores, fazendo referência a quem? A Ítalo Calvino. Por isso, a alternativa B de bola, Ítalo Calvino.